A imprensa não teve acesso ao prédio do juizado durante os depoimentos, que duraram mais de 2 horas. Esta foi a primeira audiência de julgamento do menor que atirou contra os colegas dentro de uma escola há 1 semana. Um forte esquema de segurança foi montado em frente ao juizado. Os pais do adolescente, o major da PM Divino Malaquias e a sargento Vanderlúcia Malaquias, foram ouvidos por uma juíza no processo que corre em segredo de justiça. O menor atirador também foi ouvido durante a audiência aqui no Juizado da Infância e da Juventude. E segundo a advogada que faz a defesa do adolescente e também representa os pais dele, que são policiais militares, o Ministério Público teria pedido à justiça que seja feito um exame psicológico do estudante. O promotor fala primeiro, ele requisitou essa avaliação psicológica e que ela foi, unânime, harmônica esse desejo, tanto a defesa quanto o Ministério Público tem interesse em que seja feita essa avaliação. Por causa da audiência, o depoimento da mãe do adolescente atirador na DEPAI foi adiado mais uma vez. A polícia esperava ouvir a sargento da PM na manhã desta sexta. Só que os advogados da policial militar justificaram a ausência em cima da hora. Diante disso, o delegado que investiga o caso decidiu oficiar a corregedoria da PM para que a sargento Vanderlúcia se apresente aqui na DEPAI na próxima segunda-feira à tarde. Só que, segundo a advogada, os pais do adolescente não devem mais prestar depoimento à polícia. É como se isso já tivesse sido resolvido, vez que eles são ouvidos na delegacia para dar subsídios ao judiciário. Como eles já foram ouvidos no judiciário, isso ficou superado. Eu entendo que isso ficou superado. Advogados dos pais de João Pedro, um dos adolescentes mortos na escola, estiveram na delegacia para acompanhar o caso e lamentaram a situação. Nós viemos acompanhar os atos praticados dentro dessa apuração do ato infracional, mas infelizmente a notícia que nós temos não é boa. A parte que foi intimada, devidamente intimada pelo delegado Dr. Luiz Gonzaga, não pôde comparecer. Nós gostaríamos que fosse esclarecido o mais rápido possível. A família e a sociedade precisa de uma satisfação do que de fato aconteceu.